Olá pessoal, sou o professor Mário Lima, trazendo para vocês mais uma questão aqui, tá? Ele pede para calcular o valor dessa expressão: 1 ao quadrado menos 2 ao quadrado menos 3 ao quadrado mais 4 ao quadrado, 5 ao quadrado até 2008 ao quadrado. Bom, então vamos observar uma coisa aqui, ó. Tá? Esses números são todos consecutivos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Né? Depois viria quem? 9, 10, 11, 12. 2005, 2006, 2007, 2008. Sendo que os dois do meio, todos estão elevados ao quadrado. Sendo que os dois do meio são negativos e os dois da ponta positivos. Vamos mostrar o seguinte: quando você tem x elevado ao quadrado menos, quem é o consecutivo de x? É o x mais 1. X mais 1 ao quadrado. Quem é o consecutivo de x mais 1? Menos, né? X mais 2 ao quadrado. E o último é o mais. Mais quem? X mais 3 ao quadrado. Tá? Repara que todos se enquadram dessa forma, né? 1 vai dar 1 ao quadrado, menos 2 ao quadrado, menos 3 ao quadrado, mais 4 ao quadrado. 5 ao quadrado, menos 6 ao quadrado, menos 7 ao quadrado, mais 8 ao quadrado. Vamos desenvolver isso aqui, ó. Você vai ter x ao quadrado menos, aqui a gente sabe que é x ao quadrado mais 2x mais 1. Aqui a gente sabe que é x ao quadrado mais 4x mais 4. Aqui a gente sabe que é x ao quadrado mais 6x mais 9. Retirando os parênteses aí, ó, você vai ter x ao quadrado menos x ao quadrado menos 2x menos 1. Menos x ao quadrado menos 4x menos 4. Mais x2 mais 6x mais 9. Tá? Muito bem, esse x2 vai embora com esse x2. Esse x2 vai embora com esse x2. Aqui menos 2x menos 4x menos 6x. Com mais 6x anula. Menos 4 com menos 1 menos 5. Mais 4, isso vai dar 4. Então, ó, isso aqui é 4. Essa soma é constante. Isso aqui é 4. Isso aqui é 4. Daqui até lá, eu tenho 2.008 números. Quantos grupos de 4 eu vou poder fazer? Vou poder fazer 5.502. Tá? 502. Como cada um deles dá soma 4, eu vou nem multiplicar. 4 vezes 502 vai dar 2.008. Então, a opção correta é a letra C. Beleza? Então, pessoal, deixa lá seus comentários, suas críticas, sugestões. Até o próximo vídeo.